place where I go, darling. When I cry. And
foi normal. Vamos ver se vai parar. Compreender e entender. Ter a chance de viver. Seu final não foi normal. Vamos ver se vai parar. Compreender e entender. Ter a chance de viver. Seu final não foi normal. Vamos ver se vai parar. Compreender e entender. Ter a chance de viver. Seu final não foi normal. Vamos ver se vai parar. Compreender e entender. Ter a chance de viver. Seu final não foi normal. Vamos ver se vai parar. Compreender e entender. Ter a chance de viver. Seu final não foi normal. Vamos ver se vai parar. Compreender e entender. Ter a chance de viver. Seu final não foi normal. Vamos ver se vai parar. Compreender e entender. Ter a chance de viver. Assunto for crianças, não hesitar, não hesitar. Quando o assunto for crianças, não hesitar, não hesitar. Quando o assunto for crianças, não hesitar, não hesitar. Quando o assunto for crianças, este requer mais atenção, requer carinho e amor. You late at night and do right to make a man like me. This feeling inside and do right to make a man like me. This feeling inside and do right. And do right.
and do right. To make a man like me, the feeling inside, and do right. And grow strong, guide for the way I think about you late at night. And do right to make a man like me, this feeling inside. And do right to make a man like me, this feeling inside. And do right. And do right to make a man like me, this feeling inside. And do right to make a man like me, this feeling inside. And do right. I think about you late at night, and do right to make a man like me, this feeling inside. And do right to make a man like me, this feeling inside. And do right. And do right to make a man like me, this feeling inside. And do right to make a man like me, this feeling inside. And do right. Thank you.
Thank you.